Silvânia! Ah! Se te der meu filho, você vai levar ele embora! Calma, criança! Todo mundo que passou por isso acabou bem! Ai, Deus, não tá com o John! Tu vai jogar tudo, meu filho, tá bom? Nem que há como foi! Me chante ruim! Nara Shinahi, Pogimar! Poussez maintenant, poussez, poussez, poussez! Respirez, c'est bien. 엄마 참아. 곧 있으면 나올 거야. 빨리 나오게 해주세요. 나이스. Comment tu t'appelles? Non, regarde pas tes parents. Bonjour, Claude. Dans la prison. Hmm. 안녕히 가세요.